Fala aí, pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área e agora eu trago pra vocês um trailer do quarto episódio de Minecraft Story Mode. Esse que é o penúltimo capítulo da saga, chega no dia 22 de dezembro, pois é, bem em clima de Natal. E você, tá jogando game? Comenta então o que você tá achando. E se você não tá jogando ainda, comenta o que você tá achando baseado nos trailers, beleza? Confere aí o vídeo, até mais, valeu e tchau! The world needs us, Reuben. So much of it has already been reduced to bedrock, and it's up to us to save the rest of it. Actually, I may have a solution to that. Ivor! Wow. Welcome to the Far Lands, my friend. Like a monument to chaos itself. If the Order can't do this, how are we supposed to? All I know is, the world is depending on us. Never stop fighting. I like that about you. It doesn't matter how this started, or who started it. We just have to end it.